Félix Simba Mamba Lhumba. O bairro neste momento tem luz. Todos nós temos luz. Mas acontece que na terça e quarta-feira apareceram aqui pessoas que diziam que eram da ENDE. Vieram fazer um levantamento aqui dizendo que a nossa luz é ilegal. A nossa luz não é ilegal, é legal. Porque como vejo aqui, tem aqui o meu cartão. Aqui o display que carrega a luz e os recibos de pagamento. Nunca foi ilegal. Eles dizem ilegal porque nós estamos a usar os postos de madeira e de ferro. Na altura que os chineses fizeram, estavam a colocar os postos aqui no nosso bairro, nós, os postos ficaram a 100 metros, a 150 metros das nossas casas. Já não chegaram, os postos já não chegaram nas nossas casas, ou próximo das nossas casas. A nossa rua. Então isso é que nos motivou a puxar a luz. Mas antes de tudo, em outubro do ano passado, criamos uma comissão que foi na ENDE para a fim nos metessem luz na nossa rua, mais próximo das nossas casas. Mas eles não meteram, esperamos não. Então tivemos uma ideia de comprarmos postes, cabo e puxarmos até as nossas casas. Eles disseram que não tinham condições, o país estava em crise, ainda não tem dinheiro, não tem material para comprar postes para nos pôr. Isso é que nos motivou a tomarmos a nossa iniciativa, mas eles mesmo assim disseram, se vocês querem fazer algo, se juntem, podem fazer. Foi assim que nós fizemos. Agora estamos espantados quando eles dizem que a luz é ilegal. Foi nos técnicos da ENDE e da Telecab. Não tinha. Conseguiram, sim. Estamos aqui para reclamar, porque eles disseram, dentro em breve, vão nos cortar a luz. Disseram que vão arrancar os postos, tudo, vão levar até cabos, não vai sobrar nada. A delegação da ENDE que esteve aqui, só nos disseram que não. Inclusive, o coordenador daqui do bairro esteve presente no segundo dia, que eles disseram que vão levar. O coronador esteve aí, eles disseram, de facto o coronador tentou defender, mas eles disseram que é ilegal, vamos tirar, dizem que isso ali pode criar problemas sérios, pode eletricar as pessoas. Então, ficamos ali, estamos aqui nessa aflição, esperando se é segunda, terça, quarta. Então, por isso que nós estamos aqui, para chegar mais além nos mandatários, porque se fosse ilegal não estaremos a pagar. Estamos aqui, abrimos contrato, tem aqui o meu nome, fiz pagamento, tem luz louca, cortasse eu ver que fiquei com 20, 30 UTTs, vou recarregar de novo. Nada é ilegal, se fosse pós-pago seria ilegal, mas pré-pago nunca foi ilegal. Nunca foi, temos registro, está aqui o nome completo, está aqui. Este é o meu cartão. Eles podem ver no sistema, vão ver, está em que nome. Não podem dizer que é ilegal. Ilegal se fosse, pois pago. Bem, o meu recado é do diretor chegar no terreno, sendo o diretor, um técnico, entendo a matéria, primeiro é chegar no terreno, ver, conversar conosco, e nós temos uma sugestão. Se está mal, melhor. Nós demos uma iniciativa. Se acham que é uma chapada que vos deram, é para não se sentir ofendido. Queremos desenvolvimento, é normal. Vocês dizem que é um governo participativo, querem um governo participativo. Nós estamos a participar. Diz que não lesa deste lado e aquele lado. Portanto, é chegar só no terreno. Se acham que esses postos estão mal, colocam outros postos e religam nossos postos. Não queremos que levem, senão vamos fazer séculos.